E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase 3 do 3 agora. Eu não vou pegar a bomba vermelha, porque senão eu vou perder a bomba relógio. Por isso que eu não vou pegar ela. Então tá aí. Próximo vídeo, então, a gente vai pra 3 do 4. Valeu por ter assistido e até a próxima.